Seiya, enfim, recuperou a consciência. Ele seguiu o cosmo de China, que o chamava, para o santuário de Poseidon. Quando Seiya chegou lá, viu Poseidon parado em pé, diante do corpo caído de China. China! Acorde, China! Seiya! Certo. Atena está dentro do pilar principal. Poseidon, você é o rei dos mares. O pilar já deve estar cheio de água a essa hora. A canção de Atena terminou agora há pouco. Provavelmente, aquela foi sua última oração. Não há mais nada aqui para você proteger. Agora, vá embora. De jeito nenhum! A Saori já sobreviveu a tantas provações. Ela já esteve à beira da morte antes. Vamos salvá-la. Porque eu tenho certeza de que ela está viva. Você devia ir embora, Poseidon! Se não sair por bem, vai sair por mal. Volte para o seu oceano, Poseidon! Sei. Prepare-se para ser aniquilado. Lutem! Você não é capaz de encostar um dedo sequer em mim. Eu sou um deus. Ah, é? Isso aí! Enquanto eu estiver com essa armadura restaurada com o sangue dos Cavaleiros de Ouro, eu tenho que pelo menos fazer você suar. Então é bom você se preparar para isso. Nesse caso, vou aniquilar você e sua armadura antes que causem mais problemas. Prove a minha força! Droga! Não está vendo que isso é inútil? Não, não é inútil. Vou continuar tentando até fazer o que eu preciso. Devia aprender. Eu avisei. Eu sou um deus. Todas as suas ações serão devolvidas 10 vezes. O que você fizer contra mim acabará voltando contra você. Eu acho que ouvi a oração de Atena mais uma vez. Você ainda está vivo? Atena, muito bem. Reze por aqueles que estão morrendo na sua. Vencedor! Agora durma no fundo do mar! Seiya! Não vou deixar que morra sozinho. Se um morrer, todos morrem, meu irmão. Shiryu! Yoga! Vocês dois estão muito feridos. Estão exauridos física e mentalmente. Que ajuda alguém que está quase morto pode oferecer aqui? Você disse que vão morrer todos juntos? Como queiram. Seja feita a sua vontade. Cuidarei para que nenhum fique sozinho no submundo. O quê? Mas é... a armadura de Sagitário. A vontade de Aiorus. Enviou a armadura para nos ajudar. Prepare-se, Poseidon! Esta flecha dourada irá decidir tudo! Então, está vendo esta flecha? O destino dela é o centro do seu coração. Não se preocupe, Seiya. Seiya, mesmo que a flecha... volte contra você. Eu serei o seu escudo. China, sou muito grato a você. Mas eu jamais permitiria que alguém fizesse isso por mim. Obrigado. Mas não posso aceitar. Seiya, você está certo. Enquanto estivermos aqui, ela não precisa ser o seu escudo. Eu concordo. É isso mesmo, Seiya. Eu também estou com você. Não hesite, Seiya. Atire! Seiya, escute. Se você vai fazer isso, você precisa acreditar. A flecha está voltando, porque você ainda não tem cosmo o suficiente. Neste caso,
Nós vamos te dar todo o nosso cosmo. Tá. Entendi. Obrigado, amigos. Por seus cosmos. Aioros, eu usarei a sua armadura. Cavaleiro de bronze. Lutem. Vamos lá, vocês dois. Dessa vez, vamos passar por você. A cor da sua armadura não significa absolutamente nada. Nada que você tem vai funcionar. Mesmo que quebre cada osso do meu corpo, ainda vou encontrar um meio de vencê-lo. Poseidon, eu vou lutar para salvar Athena. Seiya? Seiya. Continue. Você é o único que pode usar a flecha da justiça no Sagitário e pôr um fim nas ambições de Poseidon. Sim. Faça o que tem que fazer. Acorde, Shino! Diga-lhes, por que repetir as mesmas bobagens? Um pouco mais e eu conseguirei derrotá-lo, Poseidon! Me ajude! Vamos, Cosmo! É hora de um milagre! Vencedor! Esta é a armadura de ouro! Vamos! Flecha de Sagitário! Voe certeira e atinja o Poseidon! Aioros, me ajude a salvar Athena! O que é isso? Cosmos. Incontáveis cosmos. Como uma aura em volta da flecha. Impossível. A flecha não está obedecendo meus comandos. Conseguimos! Nós ferimos Poseidon! Poseidon foi perfurado pela flecha de Sagitário. E então, atordoado, o Imperador parou de emitir seu cosmo. Aproveitando essa chance, Seiya e os outros seguiram para o pilar onde Athena estava presa. Mas, enquanto isso, Poseidon se recuperou, acordando totalmente de seu longo sono. E assim, seu espírito assumiu o controle total de Julian Solo. Agora eu me lembro. Eu acordei desse longo sono para purificar o mundo. Eu sou um deus. Poseidon, imperador dos oceanos. O quê? O que foi esse raio? Poseidon? Seu cosmo está centenas de vezes mais poderoso. Essa armadura de ouro acabou me salvando. Mas e os outros? Seiya. Aioros não foi o único que ajudou. Meu mestre Camus também me deu sua força. Ah, armadura de ouro de aquário! Seiya, Hyoga, não vou deixar que lutem sozinhos. Ah, a de Libra também! Ah, eu usei o que restava da minha força para teletransportar a armadura em segurança. Eu mal consegui. Está salvo, Kiki. Mestre. Eu farei bom uso da armadura de Libra. Vocês ainda pretendem me desafiar? Sua estupidez não tem fim. O cosmo dele é inacreditável. Ele é um deus. Talvez não sejamos capazes de derrotá-lo, mesmo com a ajuda das armaduras de ouro. Nós não precisamos derrotá-lo. Só temos que desequilibrar o Poseidon de novo. E enquanto isso, salvaremos a Saori. A flecha de ouro vai perfurar você! Posso esmagá-lo? Eu posso esmagá-lo com apenas um dedo! Mutem! Aioros de Sagitário, por favor, por Athena! Empreste sua força mais uma vez! Vou mostrar que até mesmo armaduras de ouro são insignificantes perante um deus!
temos que lançar todo o nosso cosmo nele. Mesmo que a gente não consiga derrotá-lo, nós podemos, pelo menos, atordoá-lo por um tempo. Eu despertei completamente. Vocês ainda se opõem a mim. Humanos são muito estúpidos. Vocês não entendem. A Terra já está morta. Dentro do pilar. Vencedor! É dever de um cavaleiro defender Athena e o mundo! Vamos! Amigos, essa é a nossa chance de avançar! Você entendeu, Shiryu. O pilar principal está logo à frente. Eu entendi. Estou cego, mas eu sei que finalmente chegamos ao último pilar. Vamos juntos. Atacaremos com as armas de Libra. Vamos! É a hora de derrubar o pilar principal! Não tá funcionando, nem mesmo nós três juntos conseguimos arranhá-lo. Nós estávamos a um passo de acabar com isso também. E no final, nós não pudemos salvar Athena. Chegamos muito longe para desistir agora. Shiryu, use o cólera do dragão. Yoga, use o trovão Aurora. E agora, juntos, me lancem na direção do pilar principal. Não há o que um cavaleiro não possa destruir se elevar o seu cosmo até o limite. Podem confiar em mim, eu sei que eu posso fazer isso. Posso destruir o pilar e salvar Athena. Mas preciso da força de vocês. Por favor, não morra, Seiya. Eu não permitirei. O Poseidon se levantou, ainda está vivo. Como pode? O cosmo dele ainda está mais poderoso do que antes. Seiya, deixa comigo, eu vou segurar Poseidon. Precisamos da ânfora de Athena para selá-lo. Está dentro do pilar principal. Isso foi imprudente, mortal. Ikki, era a minha vez de te salvar. Vá em frente, Seiya. Cólera do dragão! Pegas o voo e vá em frente para salvar Athena. Trovão, Aurora, ataque! Meu cosmo agora é seu. Todos os nossos cosmos são seus. Não! O pilar principal! O pilar principal está desmoronando! Que alívio! Saori! Você tem ideia do que acabou de fazer? Eu estava tentando fazer uma coisa. Recriar este mundo corrompido. Suas ações são um sacrilégio contra os deuses. Não passarão sem punição. O cosmo de Poseidon está ficando ainda maior. Assim, ele poderia engolir toda a galáxia. Não. Eu não tenho força para lutar. O quê? O cosmo do meu tridente se foi! Esse poder! Poseidon, você está completamente derrotado! Não acredito. É a ânfora de Athena. Agora, você voltará ao seu sono dentro da ânfora. Venha, volte para o seu lugar. Silêncio! É você quem deveria dormir para sempre! Sinta a fúria do meu tridente! Yeah. Canon! Fui eu o responsável. Eu é que tirei esse tridente da parede da minha prisão. Deve voltar comigo. Faz sentido que ele volte comigo. E além disso, isso é o mínimo que eu posso fazer por você, Athena. Athena, você despreza armas. Você não tem mais meios de lutar comigo. Meu cosmo
vai te derrotar! Por acaso se esqueceu, Poseidon? Eu tenho meus cavaleiros que são mais poderosos do que qualquer arma. O que eles podem fazer nesse estado? Quê? Algo está impedindo meu cosmo de alcançar a Athena. Não é ela. Quem está fazendo isso? Os cavaleiros uniram seus cosmos. Eu sei que você não pretendia acordar nesta era. Por favor, volte ao seu sono mais uma vez, Poseidon. Nós conseguimos! O espírito de Poseidon acabou voltando para a ânfora. Vamos todos sair daqui. O cosmo de Athena fluiu sobre os cavaleiros. Ele os levou para a superfície, enquanto o templo submarino e a ânfora afundaram nas profundezas. Julian Solo foi salvo. Foi resgatado pela Marina Titis de Sereia, que também sobreviveu. Meus cavaleiros, guerreiros da esperança, vocês aparecem sempre que as forças do mal ameaçam o mundo. Eu prometo que acreditarei sempre em vocês e protegerei a Terra com todo o meu amor e esperança.